Oi, pessoal! Hoje a gente vai falar sobre o nosso sétimo episódio de Psicofarmacologia Digital. Hoje falaremos daqueles outros 10% correspondentes a outros mecanismos de ação, só que agora baseados em enzimas. A gente vê que esse número é bem baixo porque só alguns medicamentos utilizam essa via, mas mesmo assim não deixam de ser importantes para a gente aprender. Peço humildemente que se inscreva nesse canal e curta esse vídeo para nos ajudar. A atividade de uma enzima, ela corresponde basicamente em converter uma substância em outra. Dando outro nome para isso é transformar um substrato num produto. Basicamente, o substrato ele vai se ligar ao sítio ativo de uma enzima e a enzima vai transformar essa substância num produto. No caso dos principais medicamentos que usam a via da enzima e tem no mercado para a gente comprar, elas funcionariam como inibidores dessa enzima. Isso é, ela se ligaria ao sítio da enzima e a inativaria. E essa ligação de enzima com o medicamento, ela pode ser tanto reversível quanto irreversível. Quando a gente chama essa ligação de irreversível, o inibidor ele não consegue ser retirado pelo substrato para se ligar na enzima. A gente acaba chamando esse tipo de inibidor de suicida, porque ele acaba inativando a enzima para sempre. E isso é devido a um tipo de ligação que a gente chama de covalente, que é muito, muito forte. Para haver uma nova atividade enzimática, a gente teria que esperar uma nova enzima ser produzida. Por outro lado, no reversível, o substrato ele consegue competir com esse inibidor pelo sítio da enzima. E nessa competição, acaba vencendo quem tem o maior poder de afinidade com a enzima e também quem tem a maior concentração ali na fenda sináptica. Nessa imagem, consegue ver direitinho como funciona a enzima. A gente vê o substrato em azul se conectando à enzima. E devido ao sítio de ligação, ela consegue modificar o formato. Nesse caso, o substrato tem um formato circular e depois de passar pela enzima, ela sai com o formato de losango. E agora também, para efeito comparativo, a gente vê o inibidor irreversível em verde. Você vê que ela se liga de uma maneira muito forte, né, que a gente chama de covalente, e na figura por correntes. Então, mesmo um substrato que venha com tesouras, não consegue tirá-lo de lá. Por outro lado, no inibidor reversível, aí sim o substrato vem com tesoura, porque esse inibidor é ligado à enzima somente por cordas. Então, o substrato que tem maior afinidade consegue tomar o lugar. Além das sínteses de substâncias que a gente acabou de falar, as enzimas também são responsáveis pela destruição de neurotransmissor e também pela transdução de sinais. Atualmente, só três enzimas são alvos de psicofármacos. A primeira delas é a monoaminooxidase, ou a MAO. A acetilcolinesterase e também o glicogênio sintase quinase, que é GSK. A enzima MAO, ela vai ser melhor explicada no capítulo que a gente vai falar sobre inibidores da MAO, que é de antidepressivos. E da acetilcolinesterase, quando a gente vai falar sobre tratamento de demência. Mas isso vai ser nos próximos episódios. Mas o GSK, em especial o GSK3, ele é muito utilizado pela substância carbonato de lítio. Essa enzima é uma proteína que promove a destruição celular. Então, o lítio, ao inibir essa enzima, ela promove uma neuroproteção e uma maior plasticidade celular. Por isso que o lítio, ele é tão usado para transtorno afetivo bipolar, mas a gente vai ver isso na sequência. No lado esquerdo dessa imagem, a gente pode ver que três processos ativam a enzima GSK. Principalmente neurotrofinas, fatores de crescimento e vias de sinalização de glicogênio, que a gente pode ver ali em cima. Porém, no lado direito, a gente pode ver que alguns fatores inibem esse GSK3, principalmente o lítio, mas ainda está interrogado o uso de eletroconvulsoterapia e também de valproato de sódio. Mudando um pouco o assunto, quando a gente fala de enzimas, a gente também fala muito sobre a farmacocinética, que é basicamente a duração do medicamento, o pico de concentração, a meia-vida, a biodisponibilidade e principalmente a ação enzimática, onde que ela é feita. O mais importante que a gente conhece na medicina é feito no intestino e também no fígado, o que chamamos de sistema enzimático P450 ou também pela sigla CYP. Como esse livro aqui trata mais sobre a farmacodinâmica, isso é, o mecanismo de ação, efeito colateral e efeito benéfico, vamos falar um pouquinho sobre a farmacocinética, principalmente nessa ação enzimática. O citocromo P450 ou CYP, ele segue a mesma lógica das enzimas, que é a transformação de um substrato num produto. No caso, o intestino à esquerda, ele vai absorver o fármaco e o CYP em azul, ele vai devolver um produto biotransformado já para a corrente sanguínea. Existem mais de 30 CYP conhecidos,
mas nem todas as pessoas possuem as mesmas. Por exemplo, 5 a 10% dos caucasianos possuem baixa atividade de CYP2D6 e 20% dos asiáticos possuem baixa atividade de citocromo 2C19. Nessas populações, por eles terem uma baixa atividade de um sistema enzimático, eles vão ter maior concentração dessa substância no sangue. Isso é, por ter uma menor degradação ou transformação da enzima, eles vão ficar mais tempo no corpo, vão causar mais efeitos colaterais e a gente pode chamar isso como um metabolizador lento. Por outro lado, há também os metabolizadores rápidos. Isso é, por uma ação enzimática um pouquinho melhor, eles vão ter menor concentração dessa substância no sangue, portanto com menor efeito colateral, mas também com menor efeito terapêutico do tratamento. Hoje em dia a gente tem até testes farmacogenéticos para a gente ver a ação desses citocromos no nosso corpo. Entretanto, só grandes centros fazem e no Brasil ainda é muito, muito caro. Há 5 citocromos que a gente considera que são os mais famosos e conhecidos. E como a gente acabou de dizer, eles são formados por um número, por uma letra e depois por um outro número. O primeiro número determina a família desse citocromo, a letra determina o subtipo e o segundo número determina o produto gênico. Hoje falaremos do citocromo em verde, 1A2, o roxo 2D6 e depois o azul, que é o 3A4. Do CYP1A2, há vários antidepressivos e antipsicóticos que são substratos, além da cafeína. E o inibidor de 1A2 é a fluvoxamina e o ciprofloxacino. Então o primeiro, que é um antidepressivo, e o segundo, que é um antibiótico, ele consegue diminuir a eficácia dessa enzima. E por isso, ele vai aumentar o nível sérico de antidepressivos e de antipsicóticos. E deve-se tomar um cuidado, porque ao aumentar a concentração de antipsicóticos como a azenapina e a olanzapina, você pode sedar ainda mais o paciente. E pior, aumentando a concentração de clozapina, que é antipsicótico, zotepina, que é antipsicótico, e a duloxetina, que é antidepressivo, você pode aumentar o risco de convulsão. Daí, como consequência, se você estiver usando fluvoxamina ou ciprofloxacina, você tem que pensar em diminuir as dosagens desses antidepressivos e antipsicóticos, ou mesmo evitar esses dois inibidores. O 1A2, por outro lado, ele pode ser induzida por outra substância, que é o cigarro. Então ele vai diminuir a concentração desses substratos. Não é à toa que pacientes com esquizofrenia, eles fumam para diminuir a ação do efeito colateral. Entretanto, em alguns casos, ele pode diminuir até a eficácia do tratamento, diminuindo em 70%. De 2D6, há diversos substratos, como antidepressivos e antipsicóticos. Os mais famosos é a transformação de venlafaxina, que é antidepressivo, em desvenlafaxina, e a risperidona, que é antipsicótico, em paliperidona. Algumas substâncias podem ficar perigosas se a pessoa for um metabolizador lento ou ele utilize o inibidor de 2D6. No caso, tem os antidepressivos tricíclicos, que aumentam o risco cardiovascular, a atomoxetina e também a codeína. No caso, os principais inibidores são a fluoxetina, a paroxetina, a bupropiona, que são antidepressivos, e também a azinapina. E por fim, o CYP3A4 tem como substratos antidepressivos e também as estatinas, que é o tratamento do colesterol. No caso, os principais inibidores são os antifúngicos, como o cetoconazol, inibidores de proteases, que são utilizados no tratamento da AIDS, também a eritromicina, que é um antibiótico. Nesses casos, a gente tem que tomar cuidados com algumas medicações, como a pimosida, que ele pode causar arritmia cardíaca, o alprazolam, que ele aumenta a sedação, e também as estatinas, que causam lesão muscular. Também há indutores. A carbamazepina, ela é principal porque ela tem a capacidade até de se autoinduzir. Isso é, ela diminui a meia-vida dela mesma. Também tem a rifampicina e outros medicamentos da AIDS. Então a gente tem que tomar muito cuidado ao iniciar e também ao retirar esses indutores ou inibidores, porque isso acaba modificando a concentração dessas medicações no sangue. E esse é o final da aula. Quem tiver alguma dúvida, comenta nas perguntas. Segue a nossa página também no Instagram, que é @psique.aula. E bons estudos!